São Alexandre Pérez compareça ao balcão fiscal. Alexandre Pérez compareça ao balcão fiscal. Sérgio, é? Fortaleza. É lá do Cacodé, da Fortaleza. Vai namorar com toda mulher. Começou o jogo de novo, aqui já é MacGyver. MacGyver não. Toma cuidado que esse aí é aluno do Bahia. Quem tem a sessão do Bahia? Ele tirou pro vacino. Comigo, vai bater o coração do Bahia. Abobrinha. Jaqueline estava perguntando para tu, eu não vi aqui, vamos botar a gente. Não. Jaqueline. Não, é. Aí, Jaqueline. Não, mas aqui, antes eu estava perguntando para mim, talvez, vamos lá. Quantos inscritos? Quantos inscritos? Eu não sei. Tem quantos inscritos aqui? Pega o domingo lá. Quantos inscritos ao todo? É. Edinho, foi dar uma olhada lá, Edinho. Foi 108. É Jardel Martins. Jaqueline tava perguntando pra tu. Sim. Vai na outra mesa. André deixando essas mesas aqui preparadas exatamente para essa ser os jogos melhores para ela. Porque aqui a internet é ruim. Estou usando dados móveis. 116. 116, aventureiro. Isso aí. Então divide por 2, né? Por 2 vai dar o quê? 50 e 58. É, 116, né? 58. É isso aí. 58 jogadores, né? 58. É. Inscritos, é. Inscrito, mas aí cada jogador tem 2 inscrições. É. 58. Demorou demais, ele é como se fosse 2 pessoas, né? Jogador, né? Augusto, o marido joga, corre ali no celular, tá assistindo outras coisas. Maíto tirou o Magai e o Magai agora quer tirar o Sérgio. Magai jogou muito. Na hora, Magai. Na hora de trancar aquele. Mamãe disse! As duas de uma vez! Olha aí! Que é isso, aventureiro? Ia ser uma bichinha. Uma bolinha. Olha o que que ele... Olha o que que ele faz. Sensacional. Segunda fase, aventureiro. Olha uma galera sair. Foi na graxa. Foi pra graxa. Foi na graxa e conseguiu tirar. Foi pra graxa. Onde? Diminha, tô na torcida por você. Quem é isso? Ferreirinha. Diz aí que eu tô aqui. É ele que é meu comentarista agora, né? Tá me ajudando. É ele mesmo. É. De boa, Ferreira. Eu tô aqui só olhando aqui os torcedores. É, que na realidade ele agora não é o árbitro da partida, é o Sereno. Então ele tá aqui me auxiliando na conversa, nos papos. É show de bola. Comentarista é assim. Eu fui em casa igual meu menino. Você não fala comigo. Não tem como falar com ele, né? Fala agora. Manda um recado pra ele. Ô, Vitor, ele não quer mandar, Vitor, tá vendo? Ele não quer, Vitor. Ele não quer mandar um recado pra você. É, pai, o avô dele, ele viu, o vovô não quer falar comigo.
E pior que eu tava falando, é quando eu falava alguma coisa de vida, aí ele vinha, seu sogro, querendo ver, cadê ele? Peraí. Deu algum perdido? Não entendi, não entendi. Cobriu aí? Como é que foi? Não cobriu. Quem, ele lá perdeu. Deixou a brecha. Ele deixou a brecha. Deixa eu ver aqui quem é que tá aqui. Sérgio Fortaleza é o primeiro. Então vamos lá. Eu fui falar aqui pro Leminha que ele não queria ajudar. Eu queria mandar um alô pro filho dele, ele saiu perto de mim, disse que não trabalha mais não. Ah, se você tinha ficado calado. Olha o Sérgio, olha o Sérgio. O jogo espanhol, quando não tá deitado na rede, tem um pau pico do jogo atrapalhando. É complicado, não é isso? Rapaz, mexeu aqui de novo. Deu uma mexida. Aqui, cada vez que eu mexo aqui, aventureiro, o negócio complica. Ele tem que pensar até um jeito de ser lá que está doendo. Como é que tá o jogo aí? Tranquilo. Aqui é o nosso amigo Mário. Vai jogar de hora? Sei não. Eu parei nessa sinuca aqui e tô pedindo pra jogar os jogos melhores pra cá. Porque tá carregando aqui o celular, tá parado, aqui tá pegando bem. Eu tô usando dados móveis, não sei até que hora vai aguentar. Mas nós estamos indo. Suicidou? Passei. Acabou aqui. E aqui, Sérgio? Manda aí um. Como é que foi essa jogada aí? Isso é um jogo difícil, teve um pouco de sorte agora que o rapaz deu um suicídio, mas é isso aí. Atenção, jogo de torneio é. Tem que ter um pouco de sorte também. Valeu, pessoal. Beleza.